Azul Linhas Aéreas retomou os voos entre Vilhena e Cuiabá no aeroporto Brigadeiro Camarão em Vilhena. As atividades estavam paralisadas desde março do ano passado, devido a reformas aeroportuárias. Esses voos serão agora semanais, nos dias segunda, quarta, quinta e sexta-feira, sempre ao meio-dia e meia chegando aqui e decolando por volta das 14h30. Um importante detalhe, Joel, é informar que houve um upgrade, houve uma melhora nesses voos aqui na cidade de Vilhena. A Azul operava aqui com o ATR, né, a aeronave que tinha capacidade de 70 passageiros, e agora nós estamos com o Embraer, o E2, o 95, que é a aeronave com capacidade para 118 passageiros. Então a gente dá mais conforto, né, a Azul traz mais conforto aí para os passageiros de Vilhena e Cuiabá, e mais celeridade, né? O voo com a ATR durava mais ou menos 1h10 e agora com o Embraer passa 45 minutos. Havia algumas restrições para os voos à noite, né? Graças a Deus e ao esforço, né, do DR, do governo, assim também como a empresa que aqui, né, se faz presente, a Alcon, essa integração, também houve uma ajuda muito grande aqui dos empresários de Vilhena, né? Mas nesse ponto, o balizamento noturno foi um investimento realmente do governo do estado, né, que possibilita agora os voos à noite, né? Todos os usuários, a Azul e todos os proprietários de aeronave que quiserem e precisarem realizar voos noturnos, o aeroporto de Vilhena já está devidamente homologado e certificado. Os voos para os aeroportos de Ji-Paraná e Cacoal serão retomados ainda este ano. A previsão é para os meses de agosto e setembro. Está no nosso radar, né? Está no planejamento do governo do estado, que sejam retomadas as operações tanto em Cacoal quanto em Ji-Paraná. Nós não temos ainda uma data definida. A gente sabe que os voos, né, são muito importantes para todas as nossas cidades, assim como há um planejamento também para outras cidades do nosso estado. Pedro Paulo é fotógrafo e estava esperando pela viagem desde o ano passado. Ele comemorou o retorno das atividades. Julho do ano passado era o meu voo para cá, né? Entrou pandemia, depois teve o problema da suspensão aqui, né? Que estava fazendo reforma aqui no aeroporto, né? E fiquei ansioso aí guardando, porque faz uns 30 e tantos anos que eu venho para cá, 32, 35 anos. Eu venho aqui sempre pescar, que tem uns parentes aqui. Inclusive eu sou primo do dono do hotel Vale do Caxara, lá no Guaporé. E aí a gente estava ansioso esperando, mas é maravilhoso. A gente que viajava num voo pequeno, né? E hoje nós estamos aí, fizemos reinaugurando hoje o aeroporto com voo aí com jato, o primeiro voo. Levamos o quê? De Cuiabá aqui, acho que foi 45 minutos só, entendeu? Foi excelente. Para o gerente de obras, Matheus Carneiro, que sempre vem a trabalho para o estado de Rondônia, com a retomada dos voos, ele economizou e reduziu o tempo de viagem. A gente que vem de longe, né, e às vezes é corrida, qualquer tempo que você consegue ganhar aí nessa ida e vinda, né, é um tempo sagrado, precioso, ainda mais a gente hoje que tem uma quantidade de obras, as nossas obras são mais afastadas também, né. Então, por exemplo, se eu tivesse descido em Cuiabá, com certeza eu estaria no trajeto até agora, né, 8 horas, 10 horas de carro até conseguir chegar na nossa obra, né. Mas vindo aqui por Vilhena é muito mais prático, com 2 horas eu já estou lá. Então eu consigo voltar para Belo Horizonte, por exemplo, quarta-feira, né? Então esse tempo aí que consegue encurtar para todo mundo é muito vantajoso, né? E acaba trazendo benefícios também para a região.